Tem quem ache que são ervas daninhas, que crescem sem pedir licença. Mas elas têm alto valor nutricional e são boa opção de renda e cultivo para agricultores familiares. Eu estou falando das plantas alimentícias não convencionais, aquelas que eram cultivadas pelos nossos avós e que estão voltando para as nossas mesas com o apoio da Embrapa. Você já ouviu falar em Orapronobis, Mangarito, Moringa, Vinagreira, Cariru e Capuchinha? Muitas vezes elas nascem de forma espontânea nos canteiros e jardins. Essas espécies integram o grupo das plantas alimentícias não convencionais, as chamadas punk. Além do sabor e do valor nutricional, as hortaliças são espécies rústicas e bem adaptadas, que exigem poucos insumos e, por isso, podem ser boas opções de cultivo, especialmente para agricultores familiares ou agricultores urbanos. Essas vantagens foram mostradas num dia de campo na Embrapa Hortaliças para cerca de 150 agricultores familiares. Trazer tanto uma opção de diversificação para o produtor, em função dessas características de rusticidade, de diferentes tipos de produtos que podem ser explorados como nichos, e também trazer uma diversificação para a alimentação. Cada vez mais consumidores buscam uma alimentação saudável e têm se interessado pela inserção das hortaliças punk na dieta, mas não as encontram facilmente nas feiras e mercados. Seriam aquelas plantas invasoras, consideradas invasoras, né? Porque não são, elas são, pelo contrário, são umas plantas companheiras, às vezes, em termos agroecológicos e também em termos nutricionais e que já foram também de uso na culinária. A proposta do Dia de Campo é mostrar práticas de manejo de cultivo de espécies como o mangarito, a capuchinha e o peixinho, para estimular a produção, o consumo e aumentar a oferta dessas folhagens no mercado. Hoje, com a valorização da alimentação saudável e da escolha de espécies, né, com maior potencial nutricional, elas têm recebido uma revalorização muito grande. A gente começou a colocar um sistema de produção para ter uma produção contínua, tá, para manejar essa planta de uma forma que ela seja mais produtiva possível. A agricultora assentada Tânia já cultiva algumas folhagens punk para o consumo da comunidade onde mora. O que a gente espera aí é que o mercado se torne bem grande mesmo, com punks aí para toda a humanidade, né?